renovar a Câmara de Vereadores. Tem algumas pessoas, muito poucos vereadores, que a gente ainda vê um trabalho que dá para aceitar. Né? Nós temos a vereadora, por exemplo, a vereadora Williane. Dá para aceitar. Mas agora os outros, não é possível, não. Os outros 14, você acha que não tem um bom trabalho? Agora você vê só.